você está sozinho no mundo. E tudo aquilo que você chama de vida e felicidade só depende de uma pessoa: você. Vamos falar sobre existencialismo? Gente! Oi, gente! Bem-vindos ao Luftballon. Eu sou o Bruno Nepo e você está a bordo do nosso Balão de Ideias. Vamos dar sequência no vídeo de hoje à nossa série Estudos Fundamentais de Filosofia. Dessa vez com a obra do filósofo Jean-Paul Sartre, O Existencialismo é um Humanismo. A obra que me refiro é fruto de uma conferência que o filósofo fez em 1945 e posteriormente em 1946 foi lançada de forma pública. Essa obra nasce com uma única função: tornar claro e objetivo todos os preceitos, a doutrina e o entendimento que o Sartre tem de existencialismo. E é através dela que ele se coloca contra várias acusações que ele tinha recebido na época. Você quer saber que acusações foram essas? Você está interessado em saber o que, que o Sartre tem para dizer para a gente sobre existencialismo? Calma aí! Antes, não esqueça de curtir o vídeo. Se você já é inscrito aqui no canal, não esqueça também de compartilhar para sua lista de amigos, para pessoas que se interessam por filosofia. E se você é novo por aqui, não esqueça de se inscrever, porque tem toda semana um vídeo novo sobre filosofia. Alguns anos antes do Sartre ter lançado sua obra O Existencialismo é um Humanismo, o filósofo tinha lançado uma muito mais robusta alguns anos antes, O Ser e o Nada. Também tinha lançado já uma obra de literatura chamada O Muro e outra chamada A Náusea, entre outros escritos menores. Essas obras, elas foram interpretadas de maneira muito positiva por alguns, recebida de forma muito aberta por alguns acadêmicos, filósofos e estudiosos da área. E por outro lado, ela foi muito criticada por religiosos, filósofos mais fechados em sua teoria e até mesmo pelo povo em geral, que não entendia de fato qual era essa doutrina do existencialismo ateu que Sartre propunha. No início do escrito, o Sartre apresenta quatro críticas que o seu pensamento havia sofrendo. A primeira crítica se refere à ideia de que Sartre, com sua teoria, queria pregar uma espécie de pessimismo, querendo apagar, negligenciar toda a parte positiva e boa que a existência pode ter. A segunda crítica era de que Sartre lançava sobre as pessoas uma espécie de quietismo, deixando-as meio que bloqueadas, paradas, sem ação diante da existência, por ser tão forte aquilo que ele falava em relação à sua filosofia. A terceira crítica era a crítica de individualismo. A filosofia de Sartre foi confundida com uma filosofia que levava o ser humano a entender-se como o único importante individualmente no universo, ou seja, o único que importava, e por isso ele negava toda a existência de outras pessoas ao seu redor, inclusive negando a ideia de solidariedade. A quarta crítica era a crítica de que a teoria filosófica de Sartre estava pregando uma espécie de liberalidade moral. Com ela, as pessoas estavam liberadas a fazerem o que quiserem e não estavam mais presas à ideia de serem julgadas e de julgar, porque com a falta, com a retirada da existência de um ser supremo, essencial, fundamental para a existência, tudo era permitido de ser feito e por isso também tudo era permitido de ser lançado sobre os outros e não mais julgado. Essas duas últimas críticas, é claro, foram muito reforçadas por pessoas ligadas à Igreja Católica que viam no Sartre uma espécie de ameaça à ideia de existencialismo cristão também, que estava muito forte a partir do filósofo Kierkegaard. Então, para responder essas acusações, esses ataques, o Sartre, ele constrói o seu texto a partir de uma primeira resposta. É como se ele dissesse: para responder a essas acusações, eu primeiro então preciso responder o que eu entendo como existencialismo e depois eu preciso relacionar, num segundo momento, o existencialismo ao humanismo, aquilo que provoca e que eleva o ser humano a um outro patamar de importância que não esse que vocês estão colocando sobre mim.
Para isso, ele vai dizer o seguinte: o existencialismo, ele pode ser, sim, confundido entre as pessoas, porque antes de mim vieram outros pensadores que propuseram o existencialismo de formas diferentes. Existem, então, diz ele, dois tipos de existencialismo: o existencialismo cristão, que é o que eu estava falando sobre o Kierkegaard, e o existencialismo ateu, cujo um dos representantes era o próprio Sartre. Assim, por um lado, existia algo que unia as duas teorias, que é a ideia de que o homem, a partir de sua subjetividade, se constrói no mundo, mas também existem outras tantas características que separam as duas teorias. Vamos pensar, do lado do existencialismo cristão, nós temos a ideia de que existe um ser superior que criou o ser humano e, por ter criado esse ser humano, deu a ele um livre-arbítrio. Então, o existencialismo cristão está ancorado na ideia de livre-arbítrio. O homem se constrói a partir de uma dádiva dada por um ser superior, a capacidade de escolher entre esta e aquela coisa que se lhe apresentar diante de sua existência. Mas ainda existe também diante dele um parâmetro de escolha, que é uma espécie de exemplo moral, espiritual, que é a figura de Jesus Cristo ou o próprio Deus encarnado. Então ele escolhe, mas ele escolhe baseado no modelo, ou pelo menos deveria escolher baseado no modelo. Já do lado do existencialismo ateu, não há a figura de um ser que cria o homem anteriormente. Ou seja, para o existencialismo ateu, existe sim a capacidade do homem escolher, mas não está mais ancorado no livre-arbítrio, mas na ideia de ampla liberdade. Ou seja, quem escolhe sou eu, quem se ancora nas decisões sou eu, mas não há mais exemplo, não há mais parâmetro e não há mais, inclusive, garantia de que eu acerte em minhas escolhas. Aí nós chegamos num ponto do texto em que ele vai discutir o principal conceito que responde todas aquelas críticas que foram feitas para ele no começo, que é o conceito de escolha. É ao redor do conceito de escolha que estão todos os seus outros conceitos que explicitam melhor a sua teoria existencialista. É a partir da ideia de que o homem, ele é um ser que a todo instante escolhe, que o existencialismo ateu sartriano vai se erigir. O ser humano é livre, amplamente livre, a menos para uma coisa: para deixar de ser livre. Ou seja, a única prisão do ser humano é estar ligado a uma vida de escolhas a todo instante. Isso faz com que nasça no ser humano o desespero. Por quê? Eu não estou amparado por ninguém, eu não estou com um aparato moral externo, anterior, que possa me ajudar na hora da escolha. Então eu estou sozinho. Esse desespero antes da escolha, ele vem com a ideia que, mesmo que eu negue escolher alguma coisa, eu já estou escolhendo. Não escolher já é escolher. Esse desespero que o Sartre conceitua de angústia vem a nós porque nós temos a consciência que, ao escolher, a gente não escolhe somente pra gente, a gente escolhe também para a humanidade inteira. Como é essa ideia de eu não escolho somente para mim, mas eu escolho para a humanidade inteira? Aqui o Sartre vai dizer assim: se você escolhe, por exemplo, ser monogâmico, encontrar uma esposa, se casar, ter filhos, você pode dizer para mim: bom, essa é a maneira com que eu entendo que a vida vai ser feliz, casando-me com uma única pessoa e tendo filhos. Mas ao escolher isso, você cria uma espécie de exemplo, de parâmetro para os outros seres humanos. Como que se você dissesse diante de todo mundo a seguinte frase: olha, eu escolhi essa vida porque eu a entendo como a melhor vida. Assim, escolhendo para mim, eu escolho para os outros também, dizendo que qualquer outra escolha que seja diferente da minha é a escolha errada. Então, essa angústia é gerada não somente pela responsabilidade que vai ser depositada sobre mim pelas minhas escolhas, mas também a responsabilidade de promover no mundo uma espécie de exemplo do que seria o ideal. Essa angústia, então, é o que visita o ser humano
antes da escolha. Já na hora da escolha, existe um outro conceito que o Sartre propõe, que é o conceito de desamparo. Você está sozinho. Por mais que você busque conselhos, ajudas, alguém para estar junto de você na hora de escolher, não tem jeito. Ao escolher, o homem escolhe sozinho. Você não pode colocar a responsabilidade de sua escolha sobre outras pessoas, porque é você ali ao, entre aspas, marcar a opção correta para você na vida, né? A vida é uma espécie de ampla prova de múltipla escolha que você, na hora de marcar, está segurando a caneta sozinho. Depois da escolha, aí nasce a ideia de responsabilidade. Você vai viver a todo instante amedrontado porque a responsabilidade vai te avizinhar todos os dias. Será que escolhi certo? Será que escolhi da maneira correta? E se sim, quais responsabilidades isso acarreta? Se não, qual culpa posso carregar? Qual consequência terei que lidar daqui para frente? A responsabilidade me acompanha após a minha escolha. Muitos aqui, então, escolherão não carregar a responsabilidade da escolha, que é o que Sartre vai chamar de má-fé. A má-fé, para o Sartre, é quando você atribui a consequência, e não só a consequência, a situação, o âmbito da sua escolha, a outra pessoa. Quando você diz, ah, eu escolhi assim porque Deus quis, eu escolhi assim porque o pastor me garantiu que ia ser certo, eu escolhi assim porque foi uma orientação da minha psicóloga, eu escolhi assim porque tantos ao meu redor fizeram e deu certo, então eu tinha que fazer também. Nesse momento em que você se exime de toda a responsabilidade, você está agindo, como Sartre diz, de má fé. Ou seja, você não está entendendo que você é responsável pelas suas escolhas. Orbitando ao redor do conceito de escolha, também estão outras ideias. Como, por exemplo, o homem, ao escolher, tem parcial ignorância sobre tudo que está envolvendo aquela escolha. Tanto como ela se apresentou a ele, como também se ele a escolher, tudo que virá a partir dela. Mas aí também nasce uma ideia super otimista, que é a partir da escolha que o homem se cria. É a partir da escolha que o homem se inventa, se reinventa todos os dias, que ele se engaja no projeto de fazer-se a si mesmo. Se não houvesse escolha, não haveria projeto de ser humano e não haveria um caminho que você traçaria individualmente. E é por isso que o Sartre então começa a afirmar que o existencialismo, ele não é abominável, porque ele é um humanismo. Ele é uma doutrina que está a favor do homem, não assim como outros humanismos, porque também aqui ele diferencia dois tipos de humanismo mais para o final do texto. O humanismo que eleva o homem a tal capacidade, como fim de todas as coisas, como valor de todas as coisas, a ponto de colocar no homem uma espécie de coroa diante dos outros seres e diante de outros seres humanos, e assim podendo, por exemplo, gerar ideias fascistas, excludentes de seres humanos diferentes, e promovendo inclusive uma espécie de quanto mais o homem se faz e faz o mundo, ele é melhor, quanto menos o homem produz, ele é menos importante, isso ele exclui. Mas um humanismo que faz o quê? Que eleva o ser humano, que torna ele o próprio legislador de si, que faz que dá nas mãos dele a capacidade de construir a sua própria existência sem precisar de mais ninguém. Sendo assim, o ser humano, o fim último e o valor supremo da existência. Então aqui a gente pode voltar lá naquelas quatro acusações e dizer por que elas estão, de alguma forma, erradas. Primeiro, o existencialismo não é um quietismo, porque ele faz o homem se engajar no projeto de se construir. Muito do que eles diziam que ele deixa o homem parado, sem saber o que fazer, é o contrário. Sartre fala, o existencialismo, ele propulsiona o ser humano a projetar-se, a envolver-se. Então, todo amor que ele entender que haverá de viver, ele precisará se envolver para vivê-lo. Toda a ideia de felicidade que ele quiser, ele vai ter que construí-la. Ou seja, o homem precisa se movimentar. Não há quietismo aqui. Não há também, então, pessimismo. Porque se o homem é aquele que se constrói, essa notícia é muito otimista. A beleza não está, então, fora de si. Está na capacidade de ele entender-se como o mais belo das criaturas, porque é o único que pode se construir, que pode se criar. Em terceiro lugar, não há individualismo, por três motivos. Primeiro,
ao escolher para si, o homem escolhe para o outro. Então, o outro também é um parâmetro. Em segundo lugar, as escolhas do outro também limitam as minhas escolhas. Então, o existencialismo propõe que a vida é um eterno embate entre escolhas, que podem ser boas ou ruins, mas nunca vai me levar à cegueira da existência de outras pessoas. E em terceiro lugar, toda vez que eu escolho baseado em coisas que já existem, em modelos que já foram propostos por outras pessoas. Não dá para ignorar que eu posso escolher qualquer coisa, mas não é qualquer coisa. Vamos supor, se você for assistir um canal de televisão, você, quando escolhe o canal A ao invés do canal B, você se sente o maioral, porque você escolheu livremente. Mas você só escolheu aquele canal porque, antes de qualquer coisa, aquele canal existia e ele foi inventado por outra pessoa ou pensado por outra pessoa. Toda vez que você faz uma escolha, você parte de coisas que outros já escolheram. A vida só é possível porque outros já fizeram escolha. Então não há individualismo. Dentre todas as coisas que existem, também existem leis morais pré-estabelecidas nas sociedades, que aqui então confronta a última acusação, que é a ideia de liberalismo moral. Primeiro, então, eu não posso escolher fazer qualquer coisa, porque eu vivo dentro de um arcabouço de leis morais que já pré-existem a mim. E em segundo lugar, eu não vou escolher fazer qualquer besteira, uma espécie de ausência de lei, porque se eu escolher fazer qualquer besteira, eu estaria ignorando a existência de outras liberdades ao meu redor, coisa que ele já pôs aqui por terra. E aí? Me diz aqui nos comentários se você gostou do texto de hoje, o que você pensa sobre essa ideia de o homem é o único responsável sobre si mesmo, se isso te desespera, se isso te dá esperança, se isso pra você é pessimista, otimista. Vamos conversar? É isso e até a próxima!